Bora iniciar o serviço. Vou mostrar aqui para vocês, antes de desmontarmos, tirarmos esse disco, se encontra no veículo. Lembrando que esse aqui, pessoal, é um disco ainda original, tá? Esse disco ele já passou por retífica e ele, assim, visualmente está em perfeito estado. E tem medida, inclusive, para mais uma retífica. A primeira retífica dele foi eu que fiz, né? Fiz com a Uppercut no lugar. Na época também substituí em pastilhas, enfim. E tá em perfeito estado, ó. Não tem quinas, um disco que tá em ordem, ó. Colocamos aí o relógio comparador, base magnética, né? Fiz essa marcaçãozinha aqui, justamente que é para nos orientar que foi dada a volta completa. Fazer um teste aqui de empeno. Ó, 1/100. Lembrando que a tolerância é 8. E o problema desse carro, pessoal, é depois que o freio aquece. Depois que o freio aquece, começa a trepidar muito, galera, mas muito mesmo. Chega a vibrar o painel do carro ali. Olha só, 1/100 apenas. Não passou de 1/100 todo esse tempo, ou seja, olha lá, chegou a 0. Ó, vou alinhar aqui a marcação. Alinhei. Zerado. Perfeito. É um disco que a gente faz a validação, conferência aqui. Tá perfeito. Só que quando ele está no carro e aquecido, começa o chacoalhar. Começa, pessoal, a balançada. E eu vou mostrar para vocês, ó, diagnóstico simples. Ó, eu vou usar esse maçariquinho de gás MEP aqui. Pode ser também um soprador térmico, tá? Eu vou usar ele que ele é mais rápido. Eu vou aquecer a pista do disco. Vou aquecer. Vou até pedir ajuda hoje uma pessoa que está aqui, que é minha esposa, para ela segurar a câmera aqui para mim, porque eu vou precisar ficar mudando, né? Aí no tripé vai ser ruim. Eu vou aquecer o disco e vou mostrar para vocês. Eu vou fazer um aquecimentinho básico, tá? Acho que não vai chegar, sei lá, a 50 graus. Lembrando que isso aqui passa de 200. E vocês vão ver, tá? O simples fato de dar uma aquecidinha básica aqui, o quanto já vai haver de variação no nosso relógio comparador. Então o disco aqui praticamente, basicamente, pessoal, ele perdeu, né, a proteção térmica dele, o tratamento térmico, e quando ele aquece, ele está ficando excessivamente deformado. Se você conferir do jeito tradicional, o jeito que todos nós conferimos, você descarta. Você fala que esse disco aqui está perfeito. Bora lá, galera. Ó, vou fazer só isso aqui, ó. Só isso aqui com o maçarico, ó. Ao mesmo tempo que eu rotaciono aqui, ó. Olha só, pessoal, já tem 0,03 de variação. Olha lá, 0,03, 0,04 já. Ó, e conforme eu vou aquecendo, ó, vai só aumentando. 3, 4 centésimos. Olha lá, pessoal, chegou a 4 centésimos, ó, tá caindo conforme ele vai esfriando. E olha que incrível. O disco tá com 32 graus apenas, tá? Eu vou passando o maçarico bem rápido. E é um disco grande, ou seja, tem muita massa para conseguir aquecer ele bem. Então, pessoal, pegou o carro que tá trepidando o freio, depois que o freio aquece, verificou o disco ali, ou seja, a freio tá perfeito, tenta fazer esse testezinho aqui, ó. Pode usar o soprador térmico. Obviamente também não dá para aquecer
muito o disco, né, para evitar ocasionar até danos ali no relógio comparador, alguma coisa do tipo. Mas aqui, ó, você viu, ó, chegou 40 grauzinhos aí, conseguiu pegar uma variaçãozinha ótima, né, das medidas aqui do disco, ou seja, ele começou a deformar por inteiro. E apenas você vê em um dos lados, ó. Se você, por exemplo, aqui nós tivemos os 4 centésimos. Se você medisse aqui ele estava normal. Então aqui não tem jeito, é o disco que já perdeu o tratamento térmico dele e ele, quando aquece, está deformando. Outro serviço que nós vamos realizar aqui no Azira é a substituição das buchas de bandeja. Essa bandeja aqui ela é do lado esquerdo, ó, o Lzinho. A do lado direito já está pronta. Vou mostrar para vocês, pessoal. Isso aqui é mais para vocês verem o antes e o depois, tá? Só para vocês verem a qualidade do trabalho aí que eu entrego. Não gosto de colocar uma peça dessa condição no carro, suja, né, da forma que aqui se encontra. Aí vai substituir pivôs, né? Uma revisão completinha, suspensão e freios nesse Azira. E olha aqui, pessoal, como que tava as buchas, ó. Essa aqui é a bucha dianteira, fica aqui, né? Ó. Coloquei aqui para servir de referência. Essa é a traseira, também, olha lá, danificada. São buchas ainda originais Hyundai. Esse carro já tem mais de 100 mil quilômetros. E essa daqui é a bucha do pé do amortecedor. Também, ó. Danificada. E aqui a bandeja ainda com as buchas que também está danificada. Agora a gente vai fazer a remoção dessas buchas, remover esse pivô. Remoção fácil em prensa, não tem mistério, não tem segredo. Tá? Prensona de 30 toneladas que eu tenho ali. A gente faz os adaptadores, né? Os adaptadores aqui a gente vai improvisando ali conforme a necessidade, né? O diâmetro, enfim. Beleza? E aqui, pessoal, é a bandeja do lado direito. Ó, Rzinho aqui, ó, direito. Olha só, pessoal, a bandeja estava assim e eu deixei assim. Não é uma peça nova, tá? Já adianto para vocês, não é nova. É uma peça que simplesmente recebeu todo o carinho, atenção e dedicação nela. Ó, buchas novas já instaladas, ó. Tem que atentar, essa bucha tem posição, tem que marcar certinho. Olha aí. Que lindo que ficou, pessoal. Prontinha para ser instalada lá no carro. Fizemos também a substituição de discos, pastilhas da traseira, né? A gente está fazendo a sangria, ó. A máquina nossa que é pneumática está conectada lá na frente. Estamos usando aqui um fluido DOT 4 ATE. Olha aí, ó. Fazendo o procedimento de sangria, né? Para eliminar todo e qualquer ar do sistema. Para garantir, obviamente, né, pessoal, a pressão hidráulica necessária em cada pinça e o bom funcionamento dos freios. Tudo lubrificado, né? Fizemos toda a limpeza aqui do cubo. Pastilhas de freio são coreanas, ó. Essa marca aqui, ó, HIQ. Ela já vem com a chapa anti-ruído, uma pastilha muito boa. Gostei muito da pastilha. Ó, bandeja superior, trocamos o pivô dela. Bucha estava em bom estado. Colocamos um pivô novo, né? Limpeza da bandeja, tá? Esse carro já tem amortecedores novos, tá com amortecedores da Caiaba. Bieletas trocamos também. Trabalho bem completo aí na suspensão dianteira. Buchas de barra não tinha folga, então não tinha por que fazer substituição. Agora aqui, a única coisa que tá faltando a gente colocar é o pivô inferior, pessoal. Olha aí, tá até com um soquete provisório ali, só pra deixar mais ou menos na posição. Guardando chegar esse pivô pra gente instalar e concluir o azirão aqui, ó. Obviamente, né, pessoal, será necessário fazer o serviço de geometria, né, correção de alinhamento, adequar
as medidas aqui da suspensão dianteira. É um serviço que eu não faço aqui, então o dono vai levar, né, para uma empresa que tem ali de fato a rampa de alinhamento, né, tem o aparato e os equipamentos necessários para estar fazendo isso. Só lembrando, descer o carro do elevador, pessoal, já corre e torqueia as 4 rodas. Faça esse procedimento, que eu tenho certeza que isso vai evitar esquecer. E obviamente, se esquecer, uma roda solta causa uma tragédia que não dá nem para pensar que pode acontecer. Então, você como reparador, está lidando com vidas, você tem que ter total atenção e sempre conferir. Igual aqui, ó, eu fiz diversos serviços na suspensão desse carro. Eu só dou o serviço como concluído depois que eu venho conferindo todos os parafusinhos que eu soltei. Aí sim eu lacro e dou o serviço como concluído, serviço como executado. E rodas, como eu falei, assim que eu desço o carro do elevador, eu já faço o aperto, né? Torqueio as 4 rodas do carro. Ah, mas mexi só nas dianteiras. Eu confiro as 4. Olha só, pessoal, já acabei o Azira, já entreguei o Azira e já começamos aqui a manutenção em um Civic G9, pessoal, fazendo um serviço na suspensão dianteira aqui dele, né? Vai trocar bandeja, vai trocar bieleta, amortecedor. Aqui, ó, elevador do Azira, que tava o Azira, já tá um estilo, né? Esse estilo a gente tá fazendo substituição de pastilha de freio dele, fluido de freio. Teve um tubo ali também, aquele tubo de saída da bomba d'água. Nós trocamos, o dono forneceu de aço inox, depois eu mostro pra vocês, né, que o original ele é plástico, né, pessoal, tem aquele tubinho metálico que fica no bloco, aí logo depois do tubo tem uma mangueira, e na mangueira, logo após a mangueira tem aquele tubo, né, que parece a letra J. E agora aqui no Civic, fazer a remoção do amortecedor desse lado. Só lembrando, né, pessoal, tem que fazer a remoção, né, daquela grelha, aquela churrasqueira, essa plástica que fica aí, ó. Somente assim dá para trabalhar corretamente e obviamente fazer a retirada dos amortecedores. Esse carro, pessoal, tá trocando o amortecedor por um barulho, tá? Ele deu uma pequena folga já na haste do amortecedor, né? E a haste inclusive deu uma pequena empenada e tava dando um barulhinho, tava incomodando o dono, então ele forneceu os amortecedores pra gente estar realizando a substituição. Fechou? Bora trabalhar. Tem serviço, hein? Olha aí, ó, estilão já saiu do elevador, que já entrou um up no lugar, pessoal. Esse up eu tô fazendo, na verdade já fiz, né? A troca do defletor de baixo e o cárter de óleo. Depois eu mostro pra vocês o porquê que teve que trocar o cárter de óleo dele. E o estilão aqui tá pronto, ó. Olha aí o tubo que eu comentei com vocês, ó. Aí, ó, de aço inox, ó. O proprietário comprou, né? Tanto o tubinho lá de saída da bomba d'água, que vai prensado no bloco. Lembrando, isso aqui é um motor GM Família 1, né? E o tubo aqui de circulação, né? Que parece a letra J, uma bengala, tem diversos nomes aí. Na verdade ele é tubo de refrigeração, é o nome correto e técnico dele. Aqui, pessoal, tava bem sujo de terra, tá? O cofre aqui tava bem sujinho, só que obviamente eu já dei aquela bela de uma higienizada. E agora tô deixando secar bem para entrar com verniz e finalizar o nosso estilo. Que também fez a substituição de pastilhas de freio e fluido de freio. Fluido a gente sacou o reservatório, lavou, colocou a abraçadeirinha aqui, ó. Que aqui é uma abraçadeirinha radial, né? Aquela que você aperta e na hora de remover só cortando, só sai cortando, a abraçadeira original. Aí a gente colocou uma abraçadeirinha daquela ali, ó, de aperto, pra ficar bonito. É isso aí, ó. Os serviços não param e a correria também. Então eu vou dando só um resumo para vocês, mostrando o que vai entrando, o que eu vou fazendo de serviço aqui, só para vocês verem que é puxado. E galera, eu tô encarando tudo isso sozinho. Olha aí, galera, o up já foi embora, já coloquei um New Civic, né, um G8, para fazer manutenção. Esse aqui substituímos o fluido da transmissão, troca parcial, substituímos o filtro de óleo, óleo do motor e o filtro de cabine, que agora eu vou fazer a substituição e higienização com ozônio. Claro, né, pessoal, dá uma melhorada nesse aspecto aqui, né, passar o verniz para subir o brilho no plástico em geral. Mas olha, um belo exemplar de Civic de 8ª geração, impecável, pessoal. Assim como esse G9 que tá muito íntegro, esse G8 não fica para trás. Bem cuidado, venho dando manutenção nesse carro já tem uns 3 anos. Então não tem do que falar, mecanicamente falando. Carro perfeito de tudo. Esse carro tem menos de 80 mil quilômetros rodados, galera. Menos não, né? Ele tem 87
e um pouquinho, mas não chega nem a 81. O carro tá perfeito, bem cuidado, né? O seu Francisco, que é o dono dele, cuida muito bem. E é assim, galera, eu decidi fazer esse resumão da semana para vocês porque é carro e é sozinho. E ó, o Up eu fiquei de falar para vocês um motivo que foi necessário substituir o cárter de óleo dele. E o motivo é esse daqui, pessoal, ó, bujãozinho, né? O pessoal geralmente não troca essa arruelinha e fica ali apertando para ver se dá vazamento, para ver se cessa vazamento aqui de bujão, né? Por não trocar essa arruelinha. E o que que acontece? Deforma, pessoal, aqui o alojamentinho aqui, ó, de contato da arruela. Ó, ele chega a ficar um pouquinho cônico, ó. Não sei se vai dar para pegar no vídeo, ele chega a ficar cônico de tanto que aperta aqui. Então, eu vou ter que trocar cárter exatamente por isso, ó, por não usar torquímetro ao realizar trocas de óleo. O pessoal precisa trocar apertando aqui corretamente, pessoal, senão é cárter atrás de cárter que vai ser substituído. E claro, sempre que remover o bujão, essa arruelinha aqui deve ser substituída, não pode reutilizar ela, fechou? E é isso aí. Agora, ó, substituir o filtro de cabine no nosso Civic, tirar ele do elevador, fazer a higienização, colocar a etiquetinha de óleo nele. Aqui o fluido da transmissão que saiu, ó. É uma troquinha parcial, né? Esse carro o dono troca regradamente, pessoal, entre 30 a 40 mil quilômetros. Por isso que a troca parcial é suficiente para ele, tá? E sempre utilizando, ó, o óleo específico do Honda, né? E para quem não sabe, esse óleo, pessoal, ele é mineral, tá? Transmissão Honda, fluido é mineral, ó. Por aqui é para ficar fácil para pegar para vocês, ó. Olha lá, fluido mineral especial, não é sintético, tá? No passado, né, a gente até tinha alguns fluidos aí, por exemplo, o Dexon 6 Móbil, que ele era semi-sintético, dava para aplicar. Atualmente ele é sintético, 100% sintético, já não é mais possível aplicar. Então, a dica que eu deixo para vocês é essa: o fluido da transmissão Honda, né, que usa o 11 ATF, precisa ser um fluido mineral ou um semi-sintético. Não pode ser um fluido 100% sintético, beleza? Local do filtro de cabine do New Civic, pessoal, nessa portiolazinha aí, ó. Para ter acesso a ela, aí, ó, é só soltar, basicamente retrair o porta-luvas, ó. Você vai pressionar aqui, ó, para encolher a espécie dessa trava aqui, ó, dos dois lados. Aí, ó, fez esse procedimento aqui dos dois lados, ele desce, ou seja, vai retrair, você consegue ter acesso ali à gavetinha que fica o filtro de cabine. Olha aí, galera, a KM do Civic G8, olha lá, 80,756, menos de 81, como eu já havia falado, zero, né, pessoal? Prontar ele, que o dono tá chegando. Higienizamos o ar condicionado, né? Vamos ver lá na frente como ficou. O vernizão de motor para puxar o brilho em tudo. Agora sim. Ó, galera, e aqui no G9 pode ver que o líquido de arrefecimento já foi drenado, né, no bandejão. E vou mostrar para vocês o motivo. O dono desse carro, pessoal, reclamou que ele fez a substituição dessa peça, que é o tensionador da correia auxiliar, né, correia de acessórios. E desde que ele fez essa substituição, a pessoa que substituiu para ele falou que colocou um da marca INA, enfim. O carro faz barulho, fica batendo esse tensionador, tá? Só uma observação, pessoal. Esse tensionador tem 3 modelos. 3. Você precisa ver qual é o carro, tá? Por exemplo, o New Civic, ele, o primeiro, que é só gasolina, usa um tensor. O New Civic G8, que já é flex, usa outro tensor. E aqui no caso, que é um G9, já é outro, pessoal. Tá? Então, assim, as peças são iguais, mas essa peça aqui, ó, que faz a tensão da correia auxiliar, tá? Basicamente, espécie um pistão
né, que faz o esticamento, o tensionamento, de acordo com cada Civic, pessoal, ela tem uma carga. O primeiro tem uma carga maior, o segundo tem uma carga intermediária, né, que eu falei é o Flex, e o G9 já tem uma carga ainda menor, por ser direção elétrica, se a correia é menor, enfim. Então, pessoal, se misturar, pegar o do primeiro e colocar no último, dá problema. E aqui o que surpreendeu, pessoal, que nem da Ina era uma marca Pro. E consultando o código aqui dessa marca Pro, tá falando que essa peça aqui é do G8, ou seja, aplicação incorreta. Já fez o pedidinho da Ina correto pro veículo aqui, né, que é um G9 2012, já tem a carga aqui correta, enfim, tá bom? Depois, na hora de fazer a instalação, vou dar uma pequena dica para vocês, que a gente tem que fazer uma espécie de um escorvamento nesse pistão aqui, nesse êmbolo, tá bom? Justamente para evitar de dar barulho, né? Fazer com que ele venha trabalhar de forma correta. Se você simplesmente só instalar, colocar a correia e não fazer o procedimento de escorvamento aqui, mesmo a peça nova pode dar problema. E aí, beleza, tiramos ele, sacamos, tá tudo certo, né? Precisamos remover a polia aqui da bomba d'água para fazer a soltura daquela peça. E para nossa surpresa, pessoal, os parafusinhos M6 cabecinha 10 e vão aqui aparafusados estavam excessivamente apertados, pessoal, e ainda passaram uma trava aqui, que ele vai uma trava química de baixa resistência, para prevenir e evitar que venha se soltar. Passaram aqui, pessoal, uma trava aqui e segurou isso aqui com força, pessoal. Só para vocês terem uma ideia, o sextavado aqui, ó, usando soquetes bons, ó. Esses soquetes aqui, pessoal, a Ilimo é do grupo Snap-on, são soquetes ótimos. E não conseguiu folgar. Mas um parafusinho novo que está vindo a concessionária, vocês vão ver. Já vem, inclusive, a ficha de torque. O parafusinho já vem com a travinha aqui correta. É coisa bacana. Mas por que precisou soltar a bomba? Por quê? Ó? Porque esse parafusinho aqui, pessoal, nem sair ele saiu, ó. Ele quebrou. A gente tentou ainda fazer a remoção aqui por trás com o alicate, né? Saquei aqui o alternador, ó, para facilitar, mas não foi possível. Então removemos a bomba. Agora vou encaminhar ela para o torneiro para remover esse parafusinho aqui e obviamente salvar a bomba do carro. Porque isso aqui é uma peça, pessoal, que passa de R$ 1.600 na concessionária e aqui está em bom estado. Então a gente vai fazer a retirada aqui minuciosa, por isso que eu vou levar para um profissional, justamente para evitar de perder a peça e obviamente a gente reutilizar ela. Para reutilizar ela, essa guarnição aqui obviamente deve ser substituída. Então essas são as peças que estamos aguardando chegar, previsão entre hoje e amanhã. Aí a gente já volta a dar continuidade no serviço do Civic. E óbvio, enquanto elas não chegam, eu já vou encaminhar essa bomba para fazer a retirada desse parafuso. Esse parafusinho aqui eu encostei, fui soltar, ele quebrou. Não fiz nem força, ou seja, acho que apertaram ele demais, ele esticou, já ficou ali praticamente no ponto de ruptura. Na hora que for folgar, ele já não aguentou e quebrou. Complicado, né, galera? Olha aí, uma mão de obra incorreta, uma mão de obra não especializada, gerou esses tantos problemas para o dono desse Civic. Acabou tendo que gastar mais do que pretendia, justamente porque o serviço anterior não foi executado de forma correta. Sensor já instalado, nossa bomba d'água já instalada, é tudo devidamente torqueado. Aqui, pessoal, usando o torquímetro para tudo, ó. As peças necessárias, a guarnição da bomba d'água, como falei, tem que substituir. A embalagem Honda dela tá até ali, ó. Embaixo aqui, ó. Tirou, não dá para reaproveitar. Então o retentor lá da polia lá de baixo, vamos substituir. Correia, ó. Então os parafusinhos ali da bomba d'água. Olha aí. Tem até um informativo de torque. Ele vem até com uma fichazinha aqui falando qual o aperto que esses parafusos necessitam, né? Já o parafuso ele já vem até com uma travinha, pessoal. Se eu consigo. Olha aí, ó. Isso aqui vermelho no parafuso já é uma trava química, baixa resistência. E é isso aí. Bora adiantar nosso Civic. Para torquear os parafusos da bomba d'água, a gente precisa de uma ferramenta para segurar, né? Ou seja, fazer a retenção da polia. Depois eu mostro para vocês. Isso aqui é uma ferramenta Kingtone. Eu coloco até uma lixinha aqui, ó, para ajudar a dar um grip melhor e a polia não ficar patinando. Ó, torquímetro a gente consegue por ele. Para colocar ele é só eu fazer isso aqui, ó, deslocar o motor para frente, consigo encaixar o torquímetro.
E aí venho aqui e torquei os 3 parafusos conforme a orientação ali de 18 newtons. Essa é a ferramenta da Kingtone, para imobilizar polias. Isso daqui, ó lá, é micro V, consegue imobilizar. Se ainda assim patinar, eu faço como eu fiz ali, ó, coloco uma lixinha e resolve o problema. Então é assim que a gente consegue fazer a imobilização e consequentemente o aperto, no caso ali do nosso Civic. A correia já está instalada, já está tudo bem adiantado aqui. Sobre o procedimento, que é basicamente um escorvamento aqui daquele êmbolo, daquele pistão, que é o que faz o tensionamento, é o seguinte, pessoal, antes de colocar a correia, a gente precisa acionar ele até o final e deixar voltar lentamente. Acionar até o final, deixar voltar lentamente, por pelo menos, pessoal, 3 vezes. Para garantir, eu faço 6, tá? Então, antes de colocar a correia, aciona, né? Pega lá, aciona até o final, aciona lentamente, deixa voltar lentamente. Beleza? Feito isso, pode instalar a correia. Olha aí, ó, Civic finalizado. Tava tudo limpinho aqui já, pessoal, só não tinha um verniz. Aí eu mandei ver, passei um verniz para proteção e revitalização de tudo, ó. Olha só que bacana. E aqui, pessoal, ó, essa aqui é a fichazinha que veio, os parafusos de fixação da polia da bomba d'água. Anteriormente, ó, a Honda fez uma atualização, então fica um bônus para vocês. Anteriormente, ó, o torque desses 3 parafusinhos, né, M6 passo 1, é de 14 newtons. Ó. Pode ver que tá o X e ó, logo em seguida tá o novo torque, que é de 18 newtons. Então fica aí para vocês essa instrução. A Honda por algum motivo atualizou, talvez porque percebeu que os parafusos estavam se soltando, algo do tipo, tá? E o novo torque agora desses 3 parafusinhos M6 é de 18 newtons. Tirou esse parafusinho, não esqueça que tem que passar trava química de baixa resistência. E é isso aí, pessoal, vamos encerrar. Vou encerrar essa semana, né? Fiz diferente, mostrei para vocês um pouco o resumo dos carros da semana com o vídeo desse Civic aqui. Eu fui gravando, né? Juntei tudo, editei e coloquei no canal. E quero agradecer a todos, né, por estar acompanhando, seguindo, compartilhando, deixando like, visualizando os vídeos. E agradecer também, né, aos novos inscritos, né, pessoal? O canal deu uma crescida boa nesses últimos meses, aumentou bastante o percentual de novos inscritos. Então, quero agradecer a todos vocês, desejar boas-vindas aos novos inscritos, né, que estão acompanhando o nosso trabalho. E claro, pessoal, quero pedir para vocês curtir, comentar e compartilhar. Não pode esquecer, fechou? E para você que chegou agora, gostou do conteúdo, quer me ajudar, já faz a inscrição e passa a acompanhar esse trabalho. Beleza, galera? Tamo junto. Agradeço a todos vocês. Até o próximo vídeo.